Oi, oi! Tão pertinho da comida, tão cuidando da comidinha? É? Vocês vão cuidar, é? E vai, baconzitos! Fala pra mamãe! Aí a Pilipili chegando! Oi, Pilica! Tudo bom, Pililica? Quem mais? Aqui, Chiclete! Tá procurando coisa aí no chão pra comer? Hein? Hein, Chicletinha? Ah, meu Deus, que tudo, né, mamãe? Quem tá aqui? Oi, Bacon. Oi. É, hoje é domingo. E aí, Mingau? Hoje é domingo. O que que a gente vai contar pro pessoal? Hein? Hoje é dia de live? Estaremos ao vivo? Brincando com a garotada? Ó, que delícia. Oi, Madalena. Tudo bom, minha princesa? Que foi, bebê? Que foi? Ih, ciúmes, ciúmes da Mingau. Olha lá. Paçoquita. Ih, tá devagar, quase parando, menino. Vem devagarinho. Não vai comer meu pé hoje, não? Hein, Paçoca? É, dia de live. Toda a galera a 1.000 por hora. Mamãe tá aqui fazendo comida, fazendo almoço mais cedo, pra poder brincar com a garotada. É ou não é, Gisele? Hein? Deixa eu ver. Aqui, ó, os papagaios, ó. Oi, Paju! Oi, Mané, não é cueca, é Feliz Domingo. Nossa Senhora, que histérico, meu Deus. Que terrível. Cadê as galinhas? Oi, tudo bom, Mistreva? Que lindo, meu galo. Deixa eu ver. Fala, preta. Oi, pretona da mãe. A floquinha. O rabo da Gisele. Essa aqui quer aparecer. De qualquer jeito, olha lá. Rei Mistureba. Rei Mistureba. Donzela e Clarinha lá atrás. Cadê? Mistureba aqui de novo. Neguinha. Ih, Gisele. Deixa a mamãe filmar a neguinha. Lá, cadê? Cadê a Morgana ali, ó? Tá contra a luz, Morgana. Deixa eu ver se eu te pego. Deixa eu ver. Olha lá. Não, tá escuro. Tá escuro. Deixa eu pegar de outro jeito. Pera aí. Olha lá, Morgana. Vou avisar o pessoal que hoje tem live. É. Live, domingo, 5 da tarde. Delícia. Vamos brincar com todo mundo, matar a saudade? É, faz uma semana que a gente não faz live. E aí, Paçoquinha? Vai tomar um bronze, meu amor? Hein? Que foi? Hein? Que foi, meu bebê? Não vai comer minha mão, meu pé, não? Hoje você não quer comer pé? Hein? Fala, Mingau. Aí, ó, as orelhas. Vai perturbar o Paçoca, vai. Hein, Zoreia? Aí, ó. Ah, delícia, mamãe. Que foi? Aí, ó. Um irmão fazendo carinho no outro irmão. Madalena chegando. É, domingo de live é assim. Todo mundo agitado. É ou não é, garotada? Fala, Gisele. Hein? Que foi, garotinha? Hein? Tem que aparecer. Gente, é super difícil filmar com o sol batendo na tela. Eu não enxergo é nada. Cadê os coelhinhos? Ah, baconzito. Cadê coelhinho? Cadê o bombom? Cadê todo mundo? Ai, meu bebê. Você tá perto da folha de bananeira? Vai ficar aí, meu amor? Vai? Hein? Vai ficar aí, neném. Que linda a foto que eu te li agora. Hein? Oh, meu Deus! Que foi, mamãe? Você tá olhando a tela? Tá olhando a tela? Olha aqui. Ei, neném. Gostoso. Então tá, galerinha. Até mais tarde. Falta só umas horinhas pra gente brincar na live. Olha lá. Ué, que foi? Fala, Gisele. Fala.
Vem pra live, galera! Anuncia os seus amigos, chama todo mundo, vamos brincar! Fala, fala, fala! Vamos brincar na live! Opa, cadê o foco? Foco nos papagaios, tá lá! E a Gisele vai entrar, olha lá, olha lá. É, Gisele! Você é muito exibida, minha filha! Você é muito exibida! Você é muito exibida! É, mamãe! Você vai me bicar, hein? Vai bicar, mamãe? Ai, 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 como dói, meu Deus! Socorro, ela tá me bicando! Oh, então tá bom! Fala até daqui a pouco, pessoal! Vamos brincar ao vivo? Vamos, Gisele! Então tá! Beijão, galerinha! Tchau!